So, hi. Olá, Susie. Vou para Paris, casually. You know, as one does. So, yeah, eu vou para Paris. Tenho um avião para apanhar daqui a uma hora. So, yeah. Vou para o YouTuber Creator Summit em Paris. Primeira vez que eu fui convidada para um evento do YouTube, so... Sinto-me hashtag blessed, sinto-me hashtag relevante, sinto-me hashtag desfocada. Thanks, camera. I'm loving this look. Good morning, Alabama! Good morning, hallelujah! Oh my god! Yes! Yes, Queen! Oh, we're here! Vamos partir! Isto é o Terminal 1. Onde é que é o Terminal 2? Onde é que é o Terminal 2? É ali. Terminal 2, peraí. Terminal 2, it says it's this way. Estamos no terminal errado. Acorda atrasada, depois apercebe-se que não vai chegar no tempo do avião. Conseguimos! Eu literalmente consegui o último bilhete porque o meu voo está em overbooking. Por que não? Airlines! Adoro quando tipo airlines vendem mais bilhetes do... Vendem, you know, bilhetes a mais para o spa. Ok, então... O senhor estava-me a dizer que se eu chegasse 5 minutos mais tarde, eu não tinha voo. Ainda bem que estamos atrasados então. But just enough. Just capa, enough. Capa do... Adam. Adam, tens a minha mala. Ai, bitch. Adam, tens a minha câmera. Yeah. Go. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. Ninguém consegue ser na playa porque a playa é ruim, ok? I mean, acho que isso é tipo óbvio. Ok, I have to go. Ok, I get it. My baby. Até já. As pessoas não nos conhecem, parece que tipo, fazem embora tipo, for years. Mas me like! Vou conhecer youtubers famosos! Adam, I love you! So guys, acabei de chegar. Holy crap, está bem calor aqui. Eu já tenho oficialmente o meu badge. Tenho aqui a pulseira. E estou no meu quarto. E vejam só, tenho aqui uma mala do YouTube. That's so nice! Eu recebi um saco de YouTube, diz C-3PO, very cute. Mas vejam só, ok, tenho candy, tenho tipo um bloco de notas, tenho uma garrafa, tenho uma câmera, tiro fotografias underwater, obviously like a PJ kind of set. Tenho uma toalha que diz... 3PO. E esta é a minha parte, vejam só. Bem, eu estou bem nervosa. Eu normalmente não fico nervosa por eventos, mas eu neste estou mesmo muito nervosa. Como é que eu vou explicar? Quantidade de youtubers ou é mais relevantes do que eu, pessoas que eu vejo todos os dias e que estão no mesmo hotel que eu e que eu vou ter que interagir com. E eu não faço a mínima ideia como fazer isso. But it's okay. It's fine. Eu acho que nós vamos conseguir lidar com a situação. Eu pareço literalmente um homem sem abrigo neste momento. But it's fine. Estou bem nervosa, mas felizmente tenho a minha amiga Ellie, que eu já conheço à bué. Ela também vai ao evento, so... Oh, não vou estar tão sozinha. Tenho aqui uma cartinha do YouTube. Cute! Welcome to the YouTube Creator Summit. It's so nice. Basicamente tenho aqui a minha agenda. Eu estou cheia de sono. São 10 da manhã. Eu vou dormir uma sesta. Acabei de dormir. Demora. Vejam só o meu quarto depois. Literalmente, metade das ruas já desapareceram, né? A minha amiga está a chegar e ter tipo uma massagem. Eu pareço tipo uma total idiota. Eu estou bem nervosa de sair do quarto, como assim? Ok, bora lá, vamos sair, vamos dar a massagem. Tem que ser, Catarina, tem que ser. A few moments later. Sinto que agora já penso mais uma semana. Hi, how you doing? Bem, basicamente, eu tenho que ir ao shopping porque eu tenho a minha escova de cabelo. Quem é que se esquece disso? Eu vou ter com a minha amiga Ellie e depois vamos ter uma festa que eu estou bem nervosa para. Oh. Hi! Hi! Bem, pessoal, estou aqui com a Ellie. Ellie, say hi. Hi! Oh my god, you're so pretty. I can't. Are you ready to party? Yes. And then we're gonna wake up really early, put it downstairs. Okay, Sean, it's gonna be good times. Thanks, I'm in. Is it bald? You don't look bald, stop. Get you. Paulinho, estão a passar o teu vídeo aqui. Sou eu! The next day.
So, hi guys. Bom dia, tomei pequeno almoço, como vocês viram. Meu pequeno almoço foi épico. Eu adoro pequeno almoço. Mas vejam só, agora supostamente eu vou ter Creator Summit Content. So I don't know o que isso quer dizer, mas vai ser fixe. E eles nos deram este dossiê, que é bué cute. Basicamente tem a nossa agenda, que diz o que nós vamos fazer, quem está no Summit. Eu estou aqui, vejam só. What's up, girl? Who that girl? It's me. So yeah, that's gonna be cool. Vou ter com a Ellie e depois vamos juntas. Estamos assim. Hi. Hello. Look at us. It's like we're ready for school. Yeah, really, right? Bem pessoal, eu sei que não mostrei nada daquilo que está-se a passar. Os workshops são privados, eles não querem que... Oi, estou toda chocada. Eles não queriam que nós filmássemos e eu estava a conhecer o pessoal todo. E tipo, não queria estar com uma câmera na cara deles, porque acho que isso é bué cringe. So, yeah, de qualquer forma, estou aqui no quarto da LA. Eu e a Ellie estamos a nos arrumar, temos meia hora para tipo... nos transformarmos em pessoas. E vamos ter um jantar num barco e depois uma after party. Yeah, obrigada YouTube já agora por esta oportunidade. Sinto-me bué feliz. Anyway, bora nos transformar, porque Ellie vai me ajudar a... So, Ellie, what the f*** do I do? Ellie, look at my veins. We will save it. I want to look like at least half as good looking as you. Yeah, I used a lot of fake tan, so that helped. So what do you think I should do with my face? Besides burn it. Spray my face with this one first. Stuff. Like this? Yeah. Should I? I would foundation and conceal, okay. And then see where we're at. Okay, so can I use your blender? I don't know if it's wet enough. I usually don't. Oh, it's asking more wet? Yeah. How bad is it that I don't actually wet my beauty blender? Yeah, I don't know why you have a beauty blender. Eu não molho meu beauty blender. It's literally tipo desertizada. Yeah, no, it has to be wet. Okay. Otherwise, it has no function at all. Oh, this is nice though. This is for people that have good skin. I know things. You like know nothing, Jon Snow. You know nothing, Jon Snow. Arms bigger than my face. I love that angle. Whatever, it's time. Whatever. I'm gonna sneeze, that's what I'm saying. Oh, I thought you were just like repulsed by how my face still looks like a reptile. Oh, Doris duplicate. Hello, boys. I'm putting things on my face, hoping for the best. Will I be successful? I hope it's really dark and people won't really be able to see what's going on. I don't know. Look at me. Don't do that. Oh, sorry. A little dots of this. Oh! Is my face darker than my chest? Yeah. What now? Where you do this, and then it just blends the powder into your face. Mm. Right away. I'm feeling my hair today. Now, and then like, that was my phone. Okay, so that's good. We have 30 extra minutes. But that's still not a lot of time, so we still have to be like pretty. When do you do your brows? Ella was a hair wax. That smells real nice too. It does. Oh my god. Like eyebrows, hi. Can you just see it like it looks like you're doing that with your face? I'm gonna change your... Oh my god, I'm so excited about this. Yeah. And that was nice. I like. That's a look. Oh my god, I feel myself. Agora, eu acho que ela devia ter o seu próprio canal de vlog. So, vocês deviam comentar isso nos comentários, porque ela não acredita. This is not a good angle. This is a terrible. Yeah, I look... Sorry. Oh crap. Isto é o nosso antes. And after. Chegamos ao barco, tem aqui uma estação onde temos o nosso próprio chapéu. Oh, ele vai defender a cabeça, vamos lá. Very cute. E vai nos decorá-lo, because you know, why not? E agora vamos lá em cima para a party. Look at her! Oh my god, I am so hungry. Get me the appetizer. No tipo appetizer. Yay! After party, vejam só, chegamos aqui ao hotel onde vamos ter a nossa after party. Eles têm aqui todos os nomes dos criadores aqui, do ano que está aqui. O ano não veio, o ano está nos nossos corações. C-3PO. Yay! We had this idea. There's a pool, very nice pool, and we want to go. Well, like, we don't have any bikinis or anything. But we're going to find a way in the pool. It's a pack. Okay. Yeah! Yes! Hello!
videos on YouTube. And you? I make YouTube videos as well, but I'm not French. Ah, sorry for you. I know, me too. Só tem tipo a parte de cima do biquíni, mas eu não tenho a parte de baixo, porque eu estou a usar jeans. Ele por acaso tem um fato bem, mas nós vamos agora para a piscina. Por fim, vai ser incrível. Oh my god, I'm so cansada. Acho que nós vamos agora para o nosso quarto. Vamos pedir room service. Because we're hungry. Alright, bye guys. Bye. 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 Bye, Eleanor. Bye. I love you. Bye. Bye. E pronto, estou a caminho de Portugal agora. E vai ser uma viagem. Vai tranquila, vou dormir um bocadinho. Oh my god, o meu cabelo está completamente crazy, mas it's okay. Eu diverti-me imenso aqui. E estou kinda sad. Eu estou mesmo muito grata por ter tido esta oportunidade. Eu queria desde já agradecer ao YouTube por me terem convidado. Pá, foram uns dias mesmo inesquecíveis. E yeah, estou bem feliz. Também estou bem feliz de estar em casa, de ir para casa, porque eu estou cheia de olhos do Adam, cheia de olhos do Tyos. Que saudades da bomba. Só quero ir para casa agora. Oh, this was really nice. Mas é fixe de fazer parte desta comunidade é que depois temos eventos assim e também que nos dão a oportunidade de conhecer outros YouTubers. Eu sinto-me literalmente a pessoa mais sortuda do mundo por ter tido esta oportunidade e por todas as oportunidades que eu tive por causa do YouTube. A minha vida mudou completamente desde que eu criei o meu canal e está a ser uma viagem mesmo inacreditável. E tipo, mal posso esperar para ver o que vai acontecer a seguir. Desde que vocês estejam comigo, we're good. Porque assim vai melhorar o mundo. Até já.